Então vou aproveitar esse corte aqui, já vou gravar de uma vez. Nós estamos na final do Prêmio Olho Vivo. Queria deixar para os jurados do Prêmio Olho Vivo. Nós estamos... Esse é o Estúdio Flash. A gente grava aqui tanto o Edincast quanto o Papo Team, que é o nosso concorrente direto no programa. Independente de quem ganhar, a gente está feliz. A gente já está na final. Sempre. E o Edincast é diferente. O Papo Team é um podcast variadíssimo que fala de tudo. O Edincast fala do ramo de eventos. Aqui já se passaram cerimonialistas, mestre cerimônia, DJs. Fotógrafa. Atriz que virou mestre cerimônia, que é a Carol Garcia. Gente, Carol, amor. Gente boa demais. Beijo. Então, tipo assim, é um podcast bem diferenciado pro mercado de eventos. E você, jurado, avalie. Vou deixar aqui no vídeo alguns cards também de pessoas que passaram por aqui, apresentando para vocês essa possibilidade do Edincast ser o vencedor do prêmio técnico. Nós estamos na final. O Papo Team ganhou o prêmio da votação popular. E acho que nada mais que justo também pelos 100 podcasts gravados. Esse ano o Edin está com 23 ou 24 podcasts gravados. A gente começou ano passado e foi uma forma da gente poder trazer informação aqui para vocês. Então fica essa dica para você, jurado, avalie o Papo Team e avalie o Edincast com carinho, que nós merecemos o prêmio também. Todos nós merecemos o prêmio. É isso aí. Estaremos lá na festa, no dia 21, lá no Graffiti Hall, acompanhando tudo isso. Valeu? Beijo. Beijo pra vocês.